ficar igual os dentes, troncho também. Troncho também. Meus aparelhos tudo troncho também. Meu Deus, a gente colocou tudo torto. Retinho. Colocou tudo retinho. Nossa, perfeito. Essa plaquinha merece você. Falso. Não, mentira. Meus dentes eram bem mais pequenos. Eles falaram porque não podia botar torto. Verdadeiro porque fala na cara. A gente tava tipo... Nossa, que... Mas você também é falso. Buscando a perfeição.